E aí pessoal, beleza? Videozinho rápido aí pra trocar as pastilhas de freio, né? Essas aqui é as novas, nada Cobrec. Essas aqui é as que tava. Tá bem, tá gasta, né? Então dá pra ver aqui melhor no vídeo, ó, né? Eu tirando essas aí, colocando outras, né? Então pessoal, é muito simples, é fácil, né? Pra quem tem as chaves certas aí, pra quem quer fazer. Uns preferem pagar, outros não sabem fazer, né? Então é muito simples, você vai soltar aqui a pinça, né? Ela vai presa aqui, você solta ela, pá. Vai ter esses dois parafusos aqui, ó. Ele vai aqui dentro, ó. Tá ligado? Vai aqui e o outro aqui. Então você vai folgar com uma chave Allen, vai folgar esses parafusos aqui, vai arrancar esses parafusinhos fora, pá. Você empurra o pistonete, esses dois pistonetes aqui, você empurra eles pra dentro, entendeu? Aqui no meu caso já empurrei, né? Daí como eu tô sozinho, eu vou tentar fazer aqui dar um pausa no vídeo aqui pra mostrar a pastilha já aqui dentro. Você vai colocar ela aqui, ó, e vai travar ela, né? Esses furinhos aqui, ó, você coloca pra dentro, aí passa o parafusinho daqui, ó, pra travar, e o outro lado a mesma coisa. Eu vou pausar o vídeo aqui pra mostrar já no lugar. Aqui galera, já no lugar, né? Tá vendo, ó? Coloquei aqui, ó lá, travei ela. Vou dar pra pegar bem ali. Olha lá, ó. Tá vendo? Já travei. Vou fazer o mesmo aqui do outro lado, ó, o furinho lá, né? Fazer o mesmo aqui, ó. Vou colocar o parafuso, ó. Você empurra um pouquinho pra baixo, já era. Depois só pegar essa maior, você vai encaixar ela aqui, ó. Entendeu? Vou pausar aqui novamente, que eu tô sozinho. Já coloquei no lugar, né? Tá vendo, ó? Ela tem esse dente aqui pra prender aqui em cima, né? É isso daí, ó. É muito simples e fácil, né, pra trocar, né? Não é bicho de sete cabeças. De repente você quer fazer em casa, quer ocupar, eu opto por fazer porque é mais pra ocupar a mente mesmo, né? Eu tô em casa, né? Folga, né? Então fazer alguma coisa aí, né? Aí daí só colocar aqui, apertar, né, os parafusos aqui, os dois parafusos, apertar, colocar a pinça no lugar e já era. É muito simples e fácil aí, pra quem não sabe fazer, né? Videozinho rápido aí, beleza?